Próximamente, Fundación Antidroga Aruba está organizando un congreso a Ribanos Isla. Yanira Bernet de Fadata Amplia. Congreso llama International Congress on Health Promotion and Prevention of Drugs. Esta hora toma la Casa Cultura, día 14, 15, 16 de octubre. E entrada está sempre para 3 dias ou 50 para dia. E para estudiar de nada, nós temos um special price de 50 forint para tu 3 dias. E seminário é incluído destinado para o povo inteiro, se bota também a parte educacional, se bota a parte social, se bota um maior, se bota um estudante, é bom para atender o congresso. E o motivo está sobre o congresso está baseado nessa arriba prevenção. Tudo o que tem que ver com prevenção. De, é a primeira parte de conhecer e punto na una cobota diagnostica una persona con porta un addicto che cosa passa dentro cerebro ora che ta bo influenza di un substanzia fa di inano sali e basa nos mesa di che cosa è la migliore forma nan con nos pohase e prevenzione che cosa è mas effettivo che ne nan glota e ora dorna nos to betin entre otro dr Lex Lammers dr Gerda Rodenburg un altro di Holanda. Nós temos Jeanette van Merkel, que está de Mulana, Rosanne Faris, que está de Corsol. E também, especialmente, na Corsol, eigenlijk, nós temos para ongeveer 10 anos, nós temos um schoolbeleid. Para tocar de a parte de droga, então, nós vamos 13 exatos para adelante, que nós vamos falar com Leo Arubata e com que futuro nós vamos fazer com o drugsbeleid aqui. Nós também temos Christine Alvarez, que é Dr. Kimberly Groves, que também está de Holanda, e essa que nós publicamos que é um rubiano, que também especialmente trabalha de área de promovida, que está promover e nos aqui efetividade de tur e sistema de fase prevenção, então ela também para elaborar essa. Com gente que quer participar por registrar? Não, por vir na FADA, nós passamos a registração aqui na FADA mês, e por passar via telefone também. E não por subir ali no nosso website de www.congresspreventio.com e na raça na registração. E payment por vai também via online banking, por também, e não botar isso ali no website também, então diabo uma por vai, ou vou passar personalmente na FADA.